O que é conversão no marketing digital ou em um processo de vendas? Você já ouviu alguma frase assim, olha, o nosso website está convertendo tanto, teve tantas conversões a nossa campanha. Então, conversão é sempre que um visitante, por exemplo, de um website, ele atinge o objetivo daquele website. O objetivo de um website, de uma página, é fazer com que a pessoa deixe ali os seus contatos para poder fazer a oferta de um produto ou um serviço. Então, quando um visitante ele está na página, ele gostou da página, ele se cadastra no formulário, ele clica no botão de WhatsApp, ele atingiu o objetivo da página e ele se converteu de um visitante para uma lead, que a gente já viu o que é lead em um outro vídeo, né? E aí, vamos agora para lead. Depois que ele se converteu de visitante para lead, entra a equipe comercial e faz todo o atendimento, explica para poder vender um produto ou um serviço. E logo, se ele atingiu o objetivo do atendimento da equipe comercial, ele vai se converter de uma lead para ou uma lead, um potencial cliente, para um cliente de fato. Então, conversão é sempre que um objetivo é atingido dentro do processo de vendas ou dentro de um website ou dentro do teu todo o teu processo de atendimento para poder vender o teu produto ou serviço.